Bom, boa tarde a todos. Bem-vindos ao lançamento do FDC Longevidade, o Eixo de Impacto Sociedade. Agradecemos a todos pela presença, pela participação. Eu vou passar a palavra agora para Talita, nossa anfitriã, que vai iniciar a abertura, as boas-vindas oficiais e dar sequência ao evento. Sejam bem-vindas e bem-vindos ao nosso lançamento, como Michelle abriu. Eu desejo que vocês estejam bem, aonde quer que vocês estejam. Eu sou Talita Chiodi, sou professora convidada da Fundação Dom Cabral e estou aqui como anfitriã desse evento. Uma vez eu li uma matéria em uma revista que dizia mais ou menos assim: é impossível o ser humano sustentar a inimizade e o ódio se ele puder olhar esse inimigo na intimidade bem de perto. Porque se, por um lado, a minha vida, os meus hábitos, minhas rotinas são tão diferentes da sua vida, dos seus hábitos, das suas rotinas e de tantas outras pessoas, por outro lado, há uma profunda semelhança nas nossas intimidades e nas dimensões do nosso viver. E eu acredito que essas semelhanças podem ser fonte de afeto, acolhimento, compreensão e empatia, ingredientes fundamentais para que as transformações importantes realmente aconteçam. Hoje lançamos esse estudo inovador sobre impacto social e longevidade, um estudo feito por muitas mãos, mentes e corações, por pessoas que se importam, além de trazer dados concretos e apresentar tendências da longevidade no Brasil e no mundo, queremos ampliar os espaços para conversas como essa que a gente vai ter aqui, criando pontos de ressonância dessa revolução da longevidade, para assim a gente ver emergir um impacto disso na nossa vida particular, na nossa sociedade e no futuro que temos pela frente. Que depois desse evento de hoje, a partir também do estudo, você possa olhar para a longevidade, olhar para o seu próprio futuro com respeito, comprometimento e esperança. Que através dessas conexões, além dos dados e dos fatos, você seja mais um que se importa, assim como nós. E que escolha fazer tudo que tiver ao seu alcance para ver se o futuro melhor acontecer. Eu desejo um bom evento para todos nós. Para a gente começar aqui, eu convido a Paula Matos, vice-presidente de Conhecimento e Aprendizagem aqui da Fundação Dom Cabral, e o doutor Eudes Arantes Magalhães, que é diretor administrativo financeiro da Unimed BH. Microfone. Microfone, Paula. Muito obrigada pelo convite. Eu estava agradecendo a Talita pela introdução e a você, Michele, pela oportunidade de estar aqui com vocês nesse lançamento. A gente que trabalha com geração de conhecimento sabe que para chegar nesse momento aqui, que é um momento muito feliz de compartilhamento dos achados com toda uma comunidade, teve antes muito trabalho. E é muito bonito chegar ao final dessa jornada, uma jornada que começou com uma temática de pessoas, caminhou para a temática de negócios e agora chega na sociedade, absolutamente em linha com o que a gente acredita na Fundação Dom Cabral. Tanto pela nossa estratégia de sermos uma escola que contribui para o debate nacional de temas que são importantes para o nosso desenvolvimento como sociedade, mas também na perspectiva de que nossas soluções educacionais, a gente faz educação executiva, a gente faz educação acadêmica, a gente faz educação que a gente chama aqui de um segmento social, e para todas essas educações, o conhecimento científico, o conhecimento sistematizado, é muito importante, é fundamental. Então, é desse lugar, né, de quem está acompanhando a geração do conhecimento, sabe a importância da gente ter esses estudos e essas perspectivas que o trabalho aqui vai apresentar. É desse lugar que eu queria agradecer pelo convite de participar desse momento. E sinalizar que nós vimos no tema da longevidade
uma diferenciação muito importante para o que a Fundação Lan Cabral acrescenta e contribui para a nossa sociedade. É, esse é um tema que pode ser, numa primeira vista, apenas uma análise demográfica, e da maneira como ele está sendo tratado aqui, ele vai muito além, ele conversa com indivíduos, ele conversa com empresas, ele conversa, como nós vamos discutir aqui hoje, com segmentos diversos da nossa sociedade, com múltiplos olhares, e isso nos distingue. É, e essa conexão entre essa diferenciação, a nossa estratégia e o nosso lugar na sociedade é algo muito valioso para a gente. Então, eu queria finalizar agradecendo muitíssimo a parceria com a Hype 50+, e com a Unimed, porque sem vocês, certamente, nós não estaríamos entregando essa solução tão bonita que nós vamos conhecer em detalhes hoje. Muito obrigada. Obrigada. Bom, boa tarde a todos. É uma satisfação estar aqui, é uma grande satisfação para a Unimed BH fazer parte dessa iniciativa. Lembro que em 2020 nós já estivemos juntos para o lançamento dos eixos pessoas e negócios. E agora, nessa tarde, fazemos a última entrega desse projeto, o Trainbook do Eixo Sociedade. Eu queria, primeiro, antes de tudo, cumprimentar os colegas, a Thalita, a Michele, a Paula, ao Rodrigo, né, parceiros aí da Lan Cabral, aos colegas, palestrantes, né, a Cris Guerra, a Laila Valias, espero ter pronunciado corretamente, e a cada um de vocês aí do outro lado da tela. O Unimed BH acredita muito nesse trabalho e por isso prestou o seu apoio ao projeto, pois tem o objetivo de conhecer todos os seus públicos para melhor cuidar de cada um deles. Entendemos que esse estudo é fundamental para o conhecimento mais aprofundado dessa geração de pessoas maduras e nos orgulhamos de ser o pioneiro. E ninguém melhor que a Fundação Lan Cabral, em parceria com a Hype 50+, para capitanear esse projeto, cuidando de gerar conhecimento de qualidade sobre e para a sociedade. Nos outros dois trendbooks foram abordados os aspectos pessoas e negócios. Sabemos que o indivíduo precisa ser compreendido em sua totalidade com a geração madura, obviamente isso não é diferente. O conceito de saúde da Organização Mundial de Saúde é definido como um estado de bem-estar físico, mental e social. Portanto, é fundamental trazermos o eixo sociedade para a nossa reflexão. Isso requer que as pessoas mais longevas, assim como as demais gerações, têm a oportunidade de exercer vida social e cultural, trabalhar, investir, consumir, praticar atividades físicas e permanecer ativos por mais tempo, inclusive viver sem preconceitos e tendo visibilidade na sociedade, uma vez que a longevidade já é uma realidade. Portanto, é mais do que hora de preparar o mundo para o envelhecimento, como sugere o subtítulo de um dos capítulos do Trendbook que lançamos hoje. Esse estudo tem contribuições muito importantes nesse sentido. Agradecemos ao Antônio Batista da Silva Júnior e ao Paulo Emílio Carreiro, presidente e vice-presidente da Fundação Lan Cabral, por terem convidado a Unimed BH para contribuir com essa iniciativa. Agradecemos à equipe da Hype 50+, pela parceria técnica nessa iniciativa. Hoje me lembrei da referência que fiz no lançamento do primeiro trendbook no Eixo Pessoas. Nesse tempo tão desafiador de pandemia, o reconhecimento ao esforço dos colegas nas UTIs. A imagem da alegria de sentir um coração retomar os batimentos. E a tristeza por aquele que partiu. Nesse eixo sociedade, conclamo a todos a cuidarmos dessa nossa sociedade brasileira que hoje está na UTI.
está na UTI pelas mais de 300 mil vidas perdidas por coronavírus. Peço a todos um breve momento de silêncio em respeito a elas e suas famílias. Essa nossa sociedade está na UTI pelo sistema de saúde tão sobrecarregado, está na UTI pelo desarranjo da economia, com os males do desemprego, do desalento, da fome. Cuidemos daqueles que amamos, praticando o isolamento social, o uso de máscaras, a higienização das mãos, que as vacinas cheguem logo em número suficiente. Cuidemos de nossa sociedade brasileira, ainda tão imatura. Desejo a todos um bom evento e que possam aproveitar bastante o conteúdo de qualidade que o estudo oferecerá. Boa tarde, muito obrigado pela atenção. Muito obrigada, doutor Eudes. Obrigada, Paula, também. Eu vi aqui pelo chat que tem gente acompanhando a gente de vários lugares, Campinas, Rio de Janeiro, Distrito Federal, BH. Eu agora vou chamar a Michele para nos acompanhar e falar mais um pouquinho aqui conosco, que é professora associada da Fundação e coordenadora do FDC Longevidade. Ela vai fazer a contextualização da iniciativa e apresentar esse framework de longevidade e sociedade. Abriu o mic, Mi. Muito obrigada, Thalita, pela passagem de bastão. Eu estou aqui emocionada, obviamente, com as palavras, né, do doutor Eudes. É impossível a gente iniciar um evento como esse sem mencionar o contexto, né, que a gente está vivendo. Então, eu vou poupar um pouco do meu discurso e honrar o discurso que o doutor Eudes fez, já de reconhecimento e de uma visão da causa que nós vamos conversar aqui hoje, da longevidade, para além do ambiente de negócios, para além do ambiente organizacional, e pelo que nos une, pelo que nos conecta como seres humanos, pensando nesse momento muito mais naquilo que nos une na luta pela sobrevivência do que nos diferencia. Nós temos aqui, como a Thalita falou, pessoas de todo o Brasil, pessoas de órgãos públicos, da sociedade civil, de empresas, movimentos, indivíduos, que são só indivíduos representados por seu interesse dentro dessa causa, dentro dessa temática, mas fica aqui o convite, e mais do que o convite, a intenção. E quando eu falo intenção, a intenção do que está por trás das pessoas que trabalharam durante todos esses meses, dessa equipe maravilhosa que a gente tem, na parceria com a Unimed BH, na parceria com toda a equipe da Hype 50+, representada aqui pela Laila, todo o time da Fundação Cabral, existem dados, referências nacionais, internacionais, mas existe muita crença, muito comprometimento com causa, muito coração envolvido. Então, eu queria começar a minha fala sobre a iniciativa, dividindo com vocês aqui o material, mas dividindo também essa intenção de que a gente possa, de fato, compreender para além das fronteiras do estudo, da parte técnica, aquilo que, né, realmente nós gostaríamos de dizer, né? Então, eu peço à equipe que confirme, por favor, se vocês estão vendo a minha tela, ok? Porque quando eu compartilho, eu saio um pouco aqui desse ambiente. Então, eu vou dizer para vocês, então, dessa nossa intenção que eu introduzi, de que a gente consiga, nesse trabalho, trazer novos olhares para uma visão integrada da longevidade em suas diferentes dimensões de impacto, contribuindo para despertar o valor do engajamento social. Então, mais do que o campo das ideias, a gente quer atuar no campo das ações, que nós possamos ser capazes, então, de juntos sair, né, daqui hoje inspirados, não só nesse campo do pensamento, mas da prática. Então, essa é a intenção, né?
Gente, agora falando de maneira mais, né, prática, objetiva, né? Achei que foi importante esse momento da gente se conectar emocionalmente, é o que nós todos estamos vivendo no nosso país. O que é o FDC Longevidade, né, de forma concreta? É uma plataforma de gestão pioneira na geração e disseminação do conhecimento em longevidade, um conhecimento que se propõe, né, a ser relevante, promovendo uma visão estratégica no campo da educação executiva. E quando eu digo aqui educação executiva, eu remonto às palavras da Paula, é o foco da Fundação do Cabral, mas a educação, ela, por natureza, ela converge, né? Então, nós estamos falando de pessoas, de negócios, de sociedade, de todos esses eixos dentro da proposta. Nós lançamos essa iniciativa em 2020, e a gente trouxe, então, desde o ano passado, conteúdos inovadores, cases, eventos como esse, nós já fizemos outros, para impulsionar esse ecossistema, esse conjunto de pessoas, né, que aqui hoje estão reunidas, mas as centenas de outras pessoas que acabam assistindo, baixando os materiais, etc., para que a gente faça uma reflexão mais densa, mais consistente sobre a gestão da longevidade, seja capaz de ser um agente de transformação, né, como é o convite inicial, né, que eu coloquei. Então, para quem não, né, quem está chegando agora, não acompanhou esse histórico, a gente, então, apresenta aqui o estudo de pessoas, vocês estão vendo aqui a carinha dele, FDC Longevidade Pessoas, onde a gente tratou do impacto da longevidade na vida da pessoa, do ponto de vista individual mesmo, de como nós precisamos nos pensar no curso de preparação da longevidade, né, ao longo da vida, o que, que esse aumento da expectativa de vida representa, o que, que essa revolução traz em várias dimensões, e também fizemos um estudo sobre negócios, onde nós apontamos oportunidades de mercado, perfil de empresas investidoras, uma série de dados que a gente considera relevantes e que vocês, que ainda não tiveram acesso e que estão nos ouvindo, terão acesso. No final dessa live, a gente vai disponibilizar um link. Nesse link, a gente apresenta o lançamento novo, que nós vamos conversar daqui a pouquinho, e vocês têm acesso também ao histórico dessas outras publicações, tá bom? Mas, dividindo alguns números, só para vocês terem uma ideia de algum nível de impacto que a gente conseguiu construir no segundo semestre do ano passado, né, com esses conteúdos, a publicação de Pessoas e Longevidade teve mais de 2 mil visualizações no evento, um evento como esse que a gente fez, né, só para discutir a longevidade de pessoas. Nós tivemos mais de 1.300 downloads da publicação, do Trendbook, que vocês vão ver, né, daqui a pouco, e a gente teve uma ótima repercussão e abertura da imprensa para ajudar a gente a reverberar essa causa e a trazer o tema para a pauta, né? Então, tem alguns exemplos de veículos, Folha de São Paulo, Estadão, Estado de Minas, foram mais de 90 milhões dentro, né, dos views que a imprensa mede nos diversos tipos de veículos que a gente articulou com o trabalho, né, também da assessoria de imprensa. E no eixo de negócios, que foi mais recente, foi em novembro de 2020, foram mais de 800 visualizações do evento, e eu falo até agora porque quando a Laila me ajuda, né, a Laila vai falar daqui a pouquinho com a gente, nesses números, a gente vê o número crescendo todos os dias, o que anima a gente a continuar o trabalho e a trajetória, né? Então, foram mais de 800 visualizações no evento, mais de 900 downloads da publicação, e mais uma vez, a cobertura de veículos, 317 milhões de views na imprensa, e, enfim, isso continua reverberando. Mas a gente está aqui hoje para falar do lançamento do FDC Longevidade Eixo Sociedade. E aí, eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que a gente traz, mas o mais bacana é que a gente quer conversar sobre isso. Daqui a pouquinho a gente vai trazer a Laila e a Cris Guerra para esse debate, mas quando a gente fala de uma publicação e de um conteúdo que a gente está lançando, é interessante que o público possa visualizar, tangibilizar um pouco melhor, principalmente porque vocês ainda não estão com acesso à publicação. Então, eu vou dividir com vocês aqui a cara da publicação, obviamente, não toda ela, são mais de 60 páginas de conteúdo, mas para vocês terem um gostinho aí do que a gente apresenta, né, como proposta dentro desse perfil de publicação da Fundação Dom Cabral. Então, vamos ver se vou pedir a equipe técnica para me ajudar a acompanhar, se vocês estão vendo a minha tela, que agora aparece a publicação. Ok? Então, dentro dessa trajetória aqui da tela, a gente está passando como se fosse uma revista, né? Então, tem aí um estilo de publicação, uma linha editorial, uma linha estética, que aqui a gente quer que vocês sintam como ela apresenta o conteúdo.
Então, a gente está mostrando como que essa trajetória ela é apresentada através de fotos, através de infográficos, através de dados que a gente considera que são relevantes, que partem desde de referências internacionais e que são também brasileiras. Aqui, uma imagem do Dr. Alexandre Kalash, que é uma das, né, um dos grandes nomes no Brasil e no mundo quando a gente trata de longevidade, e assim vai. Não é para a gente ler junto aqui, mas mais para vocês verem que houve também uma preocupação de transformar o conteúdo em uma leitura também esteticamente interessante, atraente para os nossos olhos, leve e boa de se ver. Bom, voltando agora para o que a gente traz quando a gente visualiza um pouco esse conteúdo, nós vamos discutir aqui em conjunto da Cris, que eu vou apresentar agora formalmente, o recheio da publicação, né? O que, que cada capítulo desse traz? Como que a gente consegue entender esse conteúdo trazendo a visão de duas mulheres diferentes, de forma intergeracional? Estamos aqui, né, nós três representando um pouco também dessa intergeracionalidade. A Thalita vai fazer a gentileza de acompanhar com os participantes as perguntas, as sugestões e os comentários no chat para a gente poder trazer vocês para a conversa. E o Rodrigo daqui a pouco volta para poder fazer o encerramento com a gente. Mas, obviamente, Rodrigo, como bendito fruto entre as mulheres, está convidado para qualquer tipo de comentário, intervenção que você queira fazer, né, Rodrigo, que é nosso diretor de parcerias aqui na Fundação. Mas, indo para as apresentações, né, vamos dizer assim, mais formais, se é que eu posso dizer, né, dessa forma, eu considero que, como coordenadora da iniciativa na Fundação, eu recebo a Laila num papel de co-host aqui, a Laila Valias, que é uma pessoa incrível, a grande responsável técnica por um time incrível da Hype 50+, que é nossa parceira dentro desse projeto, parceira técnica em todos os estudos, uma pessoa que tem uma trajetória de engajamento com a causa há anos, que tem destaques, né, no seu posicionamento como indivíduo, nas organizações, nas empresas as quais ela faz parte, lidera. Então, Laila, eu estou considerando que você aqui é quase uma apresentadora junto comigo, eu não estou te colocando como convidada, não. Então, bem-vinda, obrigada por estar aqui, por toda a nossa trajetória juntas. Nossa, a honra é minha, assim, eu estava aqui treinando antes de falar, eu já estou emocionada já, né, de todos os nossos lançamentos e nós, de que oportunidade de fazer parte desse projeto maravilhoso. Então, assim, muito, muito honrada mesmo de estar com vocês, né, Michelle, Rodrigo, todo mundo, né, que apostou também junto nesse sonho, e Unimed BH também, FDC como um todo, Unimed BH, todo mundo que leu, quando a gente vê aqueles números, né, que maravilha, um monte de gentinha ali, né, um monte de gente estudando junto com a gente. Então, é uma honra para mim, uma felicidade muito grande. E esse trendbook, gente, ele foi, assim, o que mais me emocionou de todos, assim, apesar da minha, né, da minha jornada ter vindo muito de iniciativa privada, né, a gente, como eu falo, né, meu pai empreendedor, a gente abria empresa no café da manhã, né, assim, fala muito de negócios, esse eixo, assim, me impactou muito, entender mais, né, mais profundamente, ter tido a oportunidade de falar com o professor Alexandre Kalash, doutora Carla Giacomini, assim, entender um pouco mais as mazelas e onde a gente também tem que, né, os desafios sociais do nosso país, isso mexeu muito e assim, vai mudar minha carreira, né, assim, eu já estou olhando coisas por conta desse estudo, então eu espero que vocês gostem e estou muito feliz de estar aqui junto com a Cris também, que é, assim, admiro muito, acompanho desde, não sei, 2006, eu acho, né, a história dela. E muito feliz de você estar aqui também, Cris. Obrigada, Michelle. Obrigada a todo mundo. Obrigada, Lá. Agora eu vou apresentar nossa convidada especial formalmente. Eu vou pedir licença ao público, eu tenho que ler, gente. Porque a pessoa, quando é muito famosa, a gente não consegue falar espontaneamente sobre ela. A gente precisa de uma leitura. Então, assim, além de ser fã da trajetória da Cris como a Laila, eu, então, introduzo aqui nossa convidada especial, que é blogueira, escritora. Aos 50 anos, é uma das vozes brasileiras do comportamento contemporâneo, com destaque na luta contra o etarismo, que é um tema que a gente vai tratar aqui hoje, com 6 livros publicados e prestes a lançar mais um. Cris escreve mensalmente na revista Vida Simples, tem uma coluna na rádio Band News FM de BH
e comando o podcast 50 Crises, que nada mais, nada menos, esteve entre os top podcasts de 2020 pelo Spotify Brasil. Cris, muito bem-vinda. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Eu que agradeço. Nossa Senhora, gente, quem sou eu para estar aqui no meio de tanta gente incrível? É, a Layla já é uma querida, né? E é a prova de que a intergeracionalidade é super necessária para a longevidade, né? Porque ela está aí estudando com toda essa paixão pelo assunto. E é engraçado porque na minha vida é tudo meio por acaso. Assim, apesar de, né, de já vir falando sobre longevidade há um tempo, a longevidade me pegou de tal jeito que não teve jeito. Ou seja, eu fiz 50 anos e eu estou cada vez mais mergulhada no assunto. Então, eu estou muito apaixonada por essa temática. Eu nunca achei que fosse tão interessante enxergar o que está acontecendo agora. Então, estou muito feliz de estar aqui. Agradeço demais a Fundação Dom Cabral também, a Unimed, todo mundo que está aqui. É uma honra, gente. Obrigada. Obrigada, Cris. Bom, gente, nós já estamos recebendo aí os comentários, estou aqui acompanhando, então a plateia continua aí interagindo, que a gente vai colocando aqui na tela e a Thalita vai registrando, mas eu queria dizer como é que a gente organizou essa conversa para contar para vocês do conteúdo do Trendbook, para ficar mais claro a gente entender. Então, nós temos três grandes capítulos dentro do nosso estudo. E nós vamos conduzir as perguntas a partir de cada um desses capítulos, né? Antes de iniciar, que a gente, pegando um gancho no que a Cris falou, quando a gente descobre essa questão da longevidade, eu vou fazer 42, descobri, deve ter uns 6, 7 anos, um pouco mais sobre essa temática, e aí mergulhei de cabeça. É quase, parece que negócio pica a gente, né, Cris? Você começa a entender aquilo e não te larga mais. Então, a gente faz um convite para que vocês entendam essa nossa reflexão, também nesse ponto de vista individual, assim, entendendo que independente da idade que você tem, quem está nos assistindo, tem 20, 30, 40, 80, 100, a discussão é para você. Porque a longevidade, entendida nessa perspectiva, né, que nós trazemos aqui, como o Paulo colocou lá, ela é muito mais do que só um movimento demográfico da gente viver mais. Ela afeta todos os campos. E aí o desafio de construir um estudo que tem limitação de tempo, que tem limitação da quantidade de temas que a gente consegue abordar, de trazer trabalho, previdência, ageísmo, preconceito etário, cidades e soluções, com, né, pensando numa perspectiva mundial, o que está acontecendo, né, no impacto dos países, das cidades, dos bairros, das casas que nós vivemos, mostrar atores da sociedade, pessoas físicas, pessoas jurídicas, que têm feito por esse país, que têm lutado por essa bandeira, não foi das tarefas mais simples. Então, o que nós vamos fazer aqui é tentar contar um pouquinho dessa trajetória, de um resumo desses temas. Vocês sabem que, muitas vezes, quando a gente publica essa ideia de estratificar, de explicar separadinho, é para facilitar a compreensão, mas, na vida real, é tudo junto e misturado. Essas linhas não existem. Uma coisa impacta a outra. Então, o convite dessa conversa é para a gente fazer essa reflexão integral, e eu vou começar a primeira pergunta para a Layla. Layla, me ajuda a contar para o pessoal. No nosso primeiro capítulo, a gente teve referências como a Organização Mundial de Saúde, como a ONU, trazendo aí questões como os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a década 2020-2030 dedicada à questão do envelhecimento. A gente teve Kalash, Carla Giacomin, teve um monte de gente para poder falar um pouco do panorama desse impacto social no envelhecimento. O que você consegue destacar para o nosso público, que você considera como, né, grande referência técnica aí da equipe da Hype junto conosco, de mais relevante no seu olhar, assim, principal insight que você acha que você destacaria? Olha, como a Mi falou, são várias páginas, né, gente? Então, destacar é difícil. Mas, assim, tem um grande insight de que o envelhecimento e a longevidade é novidade para todo mundo, né? Então, e é um esforço coletivo. Né? Vários países estão aí em busca de respostas, a gente não tem ainda um caminho muito claro que dá uma receita de bolo, que dá para copiar e colar. Está todo mundo tentando, né? E eu acho que, né, todas essas iniciativas de discussão e como a gente aprende junto, aí que eu acho que vem algumas possíveis respostas. E nesse capítulo, né, a gente fala muito sobre o ageísmo, como realmente o grande desafio de todos, né? Então,
Inclusive, né, doutora Alexandre Calache falou isso, doutora Carla Jacomin trouxe muito isso, a gente conseguiu também conversar com Ashton Applewhite, que é uma referência no assunto, ela é americana, porque atrás de todos os desafios de não ter políticas públicas é suficiente, de não ter, enfim, soluções adequadas, tudo tá, o que está por trás de tudo isso é esse preconceito etário e essa coisa de que é a pauta que nunca chega, né, que nunca tem espaço para ser falada. Então, isso ficou muito forte para a gente, assim, para o nosso time, por isso que até a gente falou bastante sobre esse assunto, e também essa vontade, né, a gente viu já, assim, em alguns países, algumas pessoas à frente de movimentos, inclusive, né, a gente, semana passada, né, a OMS lançou um grande movimento também ali, né, de contra o ageísmo, como que a gente pode se unir para combater, né, combater e realmente solucionar os desafios. Eu vou aproveitar e chamar a Cris para a conversa, porque para explicar para as pessoas de uma forma, né, mais clara, de quando a gente destaca o ageísmo dentro desses vários temas que a gente pesquisou, a gente muitas vezes não percebe o comportamento ageísta. Então, o preconceito contra a idade, o que se diz, às vezes está numa sutileza, está num inconsciente coletivo. E se a gente não parar para prestar atenção o que isso significa, a gente vai continuar reproduzindo. E por isso que o relatório global lançado pela OMS, que a Laila comentou agora, aponta que 2 em cada 3 pessoas dentro desse universo que eles pesquisaram, praticamente, afirmam já ter tido algum comportamento consciente ou não. Olha o nível que isso nos alcança, né? Então, Cris, fala para a gente um pouco disso. A gente sabe da sua atuação, do seu posicionamento, mas compartilha aí com o nosso público, por favor, a sua visão sobre o impacto social que o ageísmo traz e o contexto. Como é que você enxerga isso? Michele, em primeiro lugar, eu acho que todos nós somos ageístas. Eu me pego em atitudes ageístas o tempo todo. E eu acho que uma grande ficha caiu quando eu fiz 50 anos, porque eu estranhei quando eu estava para fazer 50 anos, e eu falei, engraçado, eu continuo a mesma menina por dentro, ou seja, eu não mudei de personalidade, não virei uma outra pessoa, pus uma outra roupa, eu continuo sendo eu, com as minhas molecagens, as minhas coisas engraçadas, as minhas tristezas, as minhas maturidades, né? A minha maturidade. E eu acho que isso me impactou muito, porque até eu começar a falar mais ativamente sobre isso, talvez tenha uns 2 anos, eu ainda, o tempo todo, estava reforçando conceitos ageístas, né? Porque eu acho que uma coisa muito clara, que está, a coisa mais evidente é assim, quando você conta para alguém a sua idade, a pessoa fala, mas você está tão jovem, mas você não parece. Isso está em todo mundo, e esse é considerado um elogio, né? Outro dia uma amiga minha falou comigo uma coisa que eu achei muito legal. Engraçado, quando a gente é mais novo, a gente quer tanto ficar mais velho, quando a gente é criança, a gente quer ficar mais velho. Aí quando a gente fica mais velho, a gente quer ficar mais novo. Quer dizer, o ser humano tem uma dificuldade incrível com o tempo, né? Tanto é que a gente faz mindfulness para tentar estar presente no momento presente. Então, eu acho que é uma série de coisas. Né? Desde, por exemplo, outro dia minha amiga falou assim, não, isso aí você pede para o Fran que ele te explica. Fran é meu filho, ela estava falando de um aplicativo. Ou seja, ela já partiu do pressuposto que eu não conseguiria, porque eu tenho 50 anos, meu filho tem 14. E aí, a gente está acostumada, né? Minha irmã foi mandar uma mensagem de aniversário para o meu filho, meu Fran fez aniversário agora, e ela mandou assim, olha, eu sei que você recebeu mensagens dos seus amigos, mas essa mensagem é de velha. Ou seja, ela mesma colocou, mas no sentido pejorativo, né? Porque eu acho que a gente precisa reconstruir, a gente precisa dar à palavra velho o valor que ela tem. Porque, afinal de contas, um velho amigo é muito legal, uma calça azul, uma velha calça azul desbotada é incrível. Meu filho chama o amigo de velho. Então, por que que velho tem que ser ruim? Né? É simplesmente uma coisa relativa. Isso são várias coisas, desde você achar que a pessoa tem que sentar, né? Porque dar o direito a uma pessoa mais velha sentar é uma coisa, mas achar que ela precisa sentar é outra, né? E tem muita gente aí que está dando olé em mim em termos de saúde, com seus 80 e eu com os meus 50, né? Então, são
são muitas pequenas coisas que a gente vê o tempo todo. O tal do anti-aging, eu agora, por eu estar mais com uma visibilidade maior em torno desse tema, eu não preciso mais comprar creme rejuvenescedor, porque todo mundo me manda, é muito engraçado. E é sempre assim, o creme ele é rejuvenescedor, ele é anti-aging. Outro dia eu recebi um shampoo do Boticário, que era um shampoo para cabelos brancos, que o nome era Juventude dos Fios. Gente, eu não quero que os meus fios fiquem mais jovens. Eu quero que eles fiquem só mais bonitos. Aliás, o meu cabelo branco é dos cabelos mais bonitos que eu já tive, pelo menos eu. Eu olho para mim e falo, nossa, tá muito legal esse meu cabelo branco. Então a gente tem uma visão do envelhecimento como algo que a gente precisa evitar. O envelhecimento é comparado a uma doença. Isso está no imaginário de todos nós. E eu costumo dizer que o etarismo, né, que o ageísmo, eu gosto mais de falar etarismo, acho mais brasileiro, ele é um preconceito velho que só foi batizado depois de velho. Porque ele nasceu com a gente, né, pelo menos do lado ocidental. Então a gente acha que o velho tem um lugar para ele. Né? Ali é o lugar do velho, o lugar do... para de participar. E a gente está vivendo uma realidade muito diferente. Tanto é que eu convivo com a Laila e eu e ela temos uma diferença de idade muito grande, não parece. Nós somos, assim, eu podia ser mãe da Laila e a gente fala a mesma língua, né? Então, isso está sumindo, mas o preconceito continua dentro de nós, né? Essa que é a questão, a gente precisa dar nome para ele, isso é fundamental. E aí, Cris, aproveitando todo esse seu contexto, o que a gente tentou fazer na publicação? E eu já vou introduzir, passar a bola para a Laila me ajudar a complementar. Esse preconceito que, como eu te disse, muitas vezes a gente faz sem perceber, porque está nesse inconsciente, porque, como você diz, nasceu com a gente, com o aumento da expectativa de vida, a revolução que isso gera em várias áreas, não basta mais a gente olhar e falar assim, bom, ok, então a gente vai conviver com isso como a gente conviveu e vamos lidando. Porque isso afeta o emprego, afeta o emprego desde o momento que eu não contrato, eu como empresa, né? Não eu, Michelle, mas eu como alguma empresa, não contrato uma pessoa ou determino que ela tem que sair da empresa quando faz 60 ou 65 ou qualquer outra idade desse nível, independente dela estar bem ou não para poder continuar aquela função. E isso afeta, então, a nossa capacidade de ter renda num período onde o conceito de aposentadoria e previdência precisa ser totalmente reinventado, porque ele não se sustenta já hoje, e se nós não fizermos nada, vai continuar piorando a cada ano, né? Viver mais significa a gente ter que ter um incremento financeiro para essa vida a mais que temos, e o mercado de trabalho está falando o contrário. Eu não contrato, eu demito, eu obrigo a aposentadoria forçada. Então, se a gente não começar a entender que esses comportamentos preconceituosos em relação à idade afetam todas as dimensões, a gente não vai dar conta de responder a essa revolução que já está batendo na porta numa velocidade muito maior do que em diversos países do mundo. Então, eu vou pedir para a Laila, então, me ajudar nesse recorte, considerando como o preconceito afeta a sociedade em várias dimensões, o que você destaca dessas dimensões sociais como mais relevante, Laila, dentre todas aí que a gente teve a oportunidade de mapear? Legal. Eu vi aqui algumas pessoas aqui no chat falando sobre trabalho. Acho que é legal pontuar que, assim, nessa edição, a gente focou muito nessa questão mais na questão da sociedade, né? Então, como que os países estão olhando para essa questão da previdência, né? Porque no primeiro que a gente fez sobre pessoas, a gente falou muito do trabalho do indivíduo. Então, acho que é legal, porque, né, até para vocês baixarem também o primeiro e-book, gente, do Trend Book, e verem, né, que também foi super interessante. Desse ponto, a gente falou, também entra naquele ponto da novidade, né, Mia? Assim, está todo mundo descobrindo como fazer, né, como lidar com o rombo da previdência que existe, né, está ali, é fato, dado. Já que hoje a gente tem mais, já estamos com mais pessoas, né, com mais de 60 anos do que crianças, e aí depois adolescentes, e depois gente que está ativamente trabalhando. Então, a forma como foi feita até agora não dá mais para ser feita, porque não está dando certo. Só que é super delicado falar o que é o certo, o que é o errado, como você mesma disse, né? Assim, é uma coxa de retalhos ali, né? Então, você mexe numa coisinha aqui, impactem um tantão de outras coisas, e como também
né, alguém falou aqui no chat, a gente está falando de Brasis, né, gente? Não é, não, não é, é muita pluralidade de necessidade, desafios. Uhum. Então, assim, o que a gente viu dos outros países é que tem também alguns testes do que poderia ser feito, desde aumentar a idade, né, para se aposentar, e igualar homens e mulheres, né, a gente ter ali um fundo de pensão também é uma possibilidade, como que isso pode, né, ser aplicado num país tão grande quanto o nosso. A gente tem já algumas tentativas, mas que, de novo, a gente ainda não tem muitas respostas, a gente ainda tem mais perguntas do que respostas. O fato é, precisamos pensar nisso, todo mundo vai viver mais do que imaginou, a gente tem que se planejar financeiramente para isso e, obviamente, né, assim, tentar organizar ali, gerar renda extra, enfim, a gente, né, até falou de algumas possibilidades no primeiro trendbook, mas o fato é que vamos viver mais, a gente vai ter que lidar com isso e os países, os governos também, né? Então a gente viu algumas iniciativas, mas está todo mundo ainda numa fase meio que de teste, nada ainda deu super, super certo assim, até porque a longevidade é uma novidade. Então, isso posto, a gente fala também desses novos trabalhos, né? Então, talvez olhar para esse desafio possa ter oportunidades de trabalho com isso, né? Então, o consultor de aposentadoria, por exemplo, já que a gente não vai, né, assim, na calculadora da aposentadoria, não dá mais para você colocar lá que você vai viver até 65 anos, né? Então, assim, como que essa calculadora vai ser diferente? Como que a gente vai se planejar mesmo para não só viver mais, mas o nosso bolso acompanhar também essa longevidade? Então, de novo, é mais perguntas do que respostas, mas a gente tem ali muitas provocações que dá para a gente, né, aprender mais sobre o nosso país, sobre os outros, mas também a gente se preparar para o nosso envelhecimento. Eu vou abrir a conversa, Laila, com a Thalita agora e com o público, porque a gente fechou o estudo falando de exemplos de pessoas que fazem, exemplos de organizações que fazem. Que apesar de todos os desafios, e quando a gente fala de previdência, fundo, guardar dinheiro, você fala assim, cara, o povo está passando fome. Eu não sei quantas campanhas agora nós estamos articulando para poder resolver um problema que talvez nunca tenha sido maior na nossa história, e as pessoas não estão só morrendo de Covid, mas estão passando fome todo dia. Então, é muito complexo a gente encontrar uma fórmula mágica e falar que está lá apontada no estudo. Não é essa a provocação. A provocação é que a gente, junto como ator dentro da sociedade, a gente mostre isso lá, o poder do coletivo, da força da articulação, faça esse engajamento e busque junto construção de resposta. E aí, falando de coletivo, eu queria pedir a Thalita para colocar perguntas aí que tenham vindo para a Cris, para a Laila, de forma geral, para nós três, para que a gente possa encaminhar a última parte dessa live, fazendo o coletivo estar presente através da voz das pessoas representadas pela Thalita. Sim, agradeço que a Laila até já antecipou, algumas perguntas tinham a ver com o corporativo. Então, eu vou perguntar para a Cris, né? Eu vi que tem aqui, Cris, no chat, a Beatriz Azevedo, por exemplo, perguntou assim, qual uma primeira iniciativa? Por onde a gente começa? De onde a gente pode partir? E aí também teve uma pergunta, tanto da MoveAid, perguntando um pouco sobre como mudar esse modelo mental, esse mindset. E a Daniela, que falou o seguinte, qual é um termo mais adequado para a gente falar sobre esse movimento e tal, que eu acho que tem a ver com linguagens. Então, reunir essas três questões para a gente pensar em iniciativas, esse modelo mental e as linguagens e formas da gente, de alguma maneira, mencionar isso de uma maneira adequada. Bom, eu não sou, daqui desse grupo, eu sou a única que não é uma estudiosa do assunto, né? Na verdade, eu estudo esse assunto muito mais através da minha própria vivência. Mas eu acho que a primeira iniciativa, o primeiro ponto é olhar para si. É olhar para si e falar quantos anos eu tenho, como eu encaro a minha idade, a chegada da idade, o meu envelhecimento, como eu estou no mundo. Eu acho que essa questão determina muito a maneira como a gente enxerga as coisas, né? Na verdade, se nós investíssemos mais em autoconhecimento, a gente teria uma sociedade muito menos adoecida. Então, sem dúvida, quando a gente tem coragem de encarar as nossas próprias questões, a gente é até mais gentil com o outro. Então, acho que isso já é um ponto primordial.
olhar no espelho e falar, eu tenho quantos anos? Eu estou escondendo de mim algumas coisas, eu estou com medo do envelhecimento. Outro dia alguém perguntou assim, você tem medo de envelhecer? Tenho, mas eu envelheço com medo mesmo. Né? Porque assim, é claro que traz medo. É, envelhecer também é caminhar para a finitude, mas faz parte da vida. Né? A gente sabe que a finitude está aí, hoje mais do que nunca. A gente tem mais riscos ainda, a gente está vendo uma história de finitude todo dia na hora do jornal. Mas ela existe, né? Eu acho que, assim, primeiro é encarar esse fato, aceitar que nós envelhecemos, porque senão dentro de algum tempo nós vamos ser uma sociedade etarista conosco, né? Nós vamos ser etaristas com a gente mesma. A gente vai olhar para uma realidade que está chegando até nós com preconceito em relação a nós mesmos, né? Outra coisa é conhecer esse universo, começar a descobrir exemplos incríveis que a gente vê por aí. Desde a Iris Apfel na moda, com quase 100 anos, que faz coisas incríveis, é uma mulher superativa, até lembrar do Oscar Niemeyer, que trabalhou até mais de 100. A gente tem muitos motivos para nos inspirar, né? Eu não sei como que cada um encara isso, mas eu tenho certeza que o exemplo da minha avó, que morreu com 95 anos, e era a pessoa mais jovem, mas eu vou mudar a palavra, a pessoa mais vital, a pessoa mais entusiasmada que eu conheci, ela não teve tempo para se transformar numa velha ranzinza, nesse conceito ruim da velhice, né? Nessa acepção da palavra ruim. Eu acho que a gente tem como descobrir tantas coisas interessantes que são feitas e que vão quebrar os nossos paradigmas. Descobri que é uma mulher que começou 50 anos a fazer pilates e hoje com 80 não parece que tem, mas assim, faz todos os exercícios, né? E aí você vai vendo, começa a perguntar a idade das pessoas, sabe? É olhar mesmo, olhar o básico e falar, peraí, quantos anos eu tenho? Quantos anos eu tinha? Quantos anos isso aconteceu? Como o tempo passa rápido? E o tempo é só um detalhe. Outra coisa que eu acho interessante é pesquisar um pouquinho na neurociência, uma coisa que eu acho sensacional, que eu já estava conversando com um neurocientista, sobre a neuroplasticidade cerebral, que fala sobre as experiências que forjam o nosso cérebro, né? Assim, o cérebro começa a ficar mais... ele ganha outras áreas, enfim, falando de maneira leiga, que é por isso que o preconceito das empresas em relação às pessoas mais velhas nada mais é do que uma grande falta de informação. Porque quando você tem uma pessoa mais velha na equipe, por exemplo, você tem alguém que experimentou uma série de coisas e que tem uma serenidade muito maior. Eu acho que são pequenas coisas que a gente vai fazendo, inclusive conviver com pessoas mais jovens se a gente for mais velho, conviver com pessoas mais velhas se a gente for mais jovem, e descobrir que tem um universo aí em que ninguém tem idade. Eu acho que é por aí. Não tem uma fórmula. É simplesmente aceitar esse assunto e abraçá-lo. E aí eu queria citar, só para terminar, outro dia eu vi sobre aquele um jornalista chamado... eu esqueci o nome dele, gente, porque eu estou na menopausa e isso acontece, né? A gente esquece o nome das pessoas. Ele é incrível, eu acho que ele é holandês ou canadense, e cada hora eu lembro de uma nacionalidade dele. E ele estava contando de um estudo, é um jornalista, ele escreveu sobre o movimento slow e agora ele escreveu um livro sobre envelhecimento, mas não tem em português ainda. Uhum. Acho que é Honoré, alguma coisa Honoré, Carl Honoré. E aí ele fala que quando a gente recebe o envelhecimento com tranquilidade, quando a gente assume a chegada do envelhecimento, a qualidade da nossa vida vai mudar. Então eu acho que isso é um dado muito legal para chegar a todo mundo. Porque daqui a pouco, gente, se a gente não trabalhar isso, a gente não vai ter mais jovens para contratar, a gente vai ter só os mais velhos. Então, a gente precisa preparar o mundo para o que o mundo já é. Simples assim, né? Quer dizer, nada simples. Thalita, você quer colocar o último conjunto de perguntas para a gente passar para o Rodrigo? Eu gostaria, a gente ainda tem um tempinho. Obrigada, Cris. Outro dia eu fiz o exercício de mapear a idade dos autores que eu mais leio. E eu, para minha surpresa, descobri que a média de idade é 75, 80 anos. Então, foi legal esse exercício da gente se informar também. Eu vou ampliar um pouco o que eu acho que é uma outra discussão, que aí talvez a Laila e a Michelle possam também contribuir aqui.
e que tem a ver com, a Mulvey colocou um pouco isso, né, a questão do envelhecimento no Brasil acontecer de uma forma muito veloz, e qual que vai ser o impacto disso para as pessoas e para as empresas. E o Antônio Leitão colocou assim: precisamos de um outro pacto social, onde o Estado, empregadores, indivíduos, assumam novos papéis que fomentem a longevidade financeira ao longo de toda a vida. E aí eu queria escutar um pouquinho a percepção de vocês. Olá, eu vou deixar você responder, eu só vou falar que eu quero agradecer ao Antônio, porque ele duplamente, além de estar aqui contribuindo, ele também contribuiu para o estudo. Então, Antônio, muito obrigada. Laila, se você quiser, como eu já falei muito, comentar, fica à vontade. Perfeito. Bom, eu ia começar com isso também, gente, só, né, falar aqui um pouquinho que esse é um estudo, na verdade, todos esses são estudos colaborativos. Então, a gente teve a participação do Antônio, do Bruno, que falou sobre fundo do idoso, que também é uma outra questão e abre vários caminhos ali. A Flávia Ranieri, que escreveu um artigo, né, falando um pouco dessa geroarquitetura, que é um novo nome aí, bem sexy, que eu aprendi com ela. A Tássia Chiarelli também escreveu falando gerontoquê, né, qual o papel do gerontólogo. E aí, só disso, já responde um pouco, né, essa questão do o que acontece no Brasil, né? Como que vai ser esse Brasil do futuro com muito mais gente acima de 60 anos do que qualquer outra faixa etária? A verdade é que estamos, sim, envelhecendo num ritmo muito acelerado, muito mais do que a gente imaginou, muito mais do que os outros países imaginavam. Então, a gente envelhece ali num ritmo tal qual países já desenvolvidos que se prepararam para isso, só que a gente não se preparou, né? Então, o impacto da longevidade acaba afetando todos os setores, né? Que a Flávia, por exemplo, fala de arquitetura, de casas. Quando a gente para, é óbvio que vai impactar os prédios, vai impactar a forma que a gente vive, que vai impactar as cidades, né? E aí para e pensa, nossa, mas como? Vai ter um monte de estacionamento, né, para idoso, né? Assim, só vaga de idoso, imagina, assim, tudo azulzinho. Não, não é isso. Porque se vai ser maioria, será que vai precisar de ter vaga para idoso? A gente vai ter que começar também a repensar, né, todo esse formato de quais são os benefícios que existem, né, como que isso vai se adaptar também a essa nova realidade. Idoso vai ser 80 mais e não 60 mais? A gente começa, e aí só que a gente também não pode esquecer que, peraí, mas tem gente que envelhece aos 45 anos de idade quando você vai para baixa renda. Isso já é ser, então, assim, começa todas as questões a aparecer, e a gente vai ter que realmente criar esse novo pacto. Primeiro, eu acho que essa fase da informação que a Cris trouxe aqui, ela é real, gente. A gente precisa entender, a gente precisa falar muito sobre o assunto, né? Uma amiga minha até falou assim: Laila, você não cansa, você só fala disso todos os dias. Eu falei, não canso, porque tem que falar tanto mais, né? A gente tem que falar nas escolas, a gente tem que falar nas faculdades, a gente tem que falar nas faculdades de negócio, não só na faculdade de medicina, que inclusive tem que falar mais também sobre longevidade na faculdade de medicina, tem que, né, de moda, todas, assim, enfim, entra em tudo, até naqueles que a gente não parou para pensar. Então, a longevidade impacta de uma forma transversal todos os setores da nossa vida, a forma como a gente vive, a forma como a gente trata a nossa família, porque vai ter biso, vai ter vários bisos, né? Como que vai ser isso, né, nas famílias? As casas vão ter que ser mais adaptáveis, adaptadas, que não estão ainda, né? Os prédios, como eu falei aqui, será que vai fazer sentido ter play para criança ou ter mais espaços de, né, de socialização para pessoas mais velhas? A gente começa a ter esse tipo de questionamento quando a gente leva em consideração o envelhecimento. E, obviamente, que isso impacta demais as políticas públicas. Inclusive, tem uma parte do nosso relatório que a gente fala da importância, e como foi essa última eleição, tinha muitos candidatos acima de 60 anos. Então, assim, para a gente começar a mudar também, a gente tem que dar espaço, né, para eles, as pessoas também têm que, né, começar ali a se infiltrar para levantar a bandeira. Então, eu acho que realmente a gente precisa desse pacto aí de levantar a bandeira, como a Michelle sempre fala, como a causa das causas, né, a longevidade. Ah, Laila, você roubou minha frase final, não acredito. Mentira. Meu Deus, é que eu acho tão bonito, eu falo para todo mundo, não dou crédito. Não, é só, assim, são 6 horas, a gente vai ter que encaminhar para o final.
Então, assim, eu vou passar para a Thalita fazer essa passagem de bola para o Rodrigo Campelo, mas eu não posso deixar aqui de agradecer demais a você, Laí, a todo o time que você representa, a Cris, por ter aceitado esse convite, por ter dado luz e voz aqui a esse nosso momento. Muito obrigada. E por tudo que tem representado. Eu me sinto representada como mulher na sua fala, na maneira contemporânea como você defende esse olhar. Então, muito obrigada, mais uma vez. Obrigada a você. E a todos, né, a todos, equipe da Unimed BH de forma especial, todo o time da Fundação, Rodrigo Campelo, nosso diretor de parcerias, que vai fazer o encerramento, Thalita, toda a equipe, gente, muito obrigada. E eu vou fechar com a frase que a Laila disse agora, que eu não vou pensar em outra, mas é o meu convite, a frase convite que eu sempre tento fazer. Vamos fazer a longevidade ser a causa das causas para todos nós. Independente da nossa idade, independente de que lugar do país da gente está, vamos lutar para que isso aconteça. Hoje não é assim, mas pode ser. Então, eu confio nisso e faço esse convite para vocês. Muito obrigada a todos. Até porque é o que seremos, todos nós seremos. É para lá que todos caminhamos. Simples assim, né? Obrigada, Cris. Obrigada. Bom, passo a palavra, então, para o Rodrigo Campelo, que é diretor de parcerias aqui da Fundação Dom Cabral. Rodrigo. Obrigado, Thalita. Antes de mais nada, queria agradecer a todos vocês por nos assistir, por participar dos nossos eventos, por baixar os Trend Books. Para mim, particularmente, foi uma experiência fantástica esse primeiro ciclo do FDC Longevidade, porque eu aprendi demais sobre a revolução da longevidade e sobre todo o impacto que ela gera em nossas vidas. E é importante mencionar que a própria Fundação Dom Cabral, o envelhecimento da população é uma das mega tendências globais mapeadas por nós e que vai afetar muito, não só a educação, mas, óbvio, toda a forma como vivemos. E por conta disso, isso nos estimulou justamente a trazer essa visão mais abrangente acerca do impacto da longevidade e dividimos em três eixos. Esse, finalizamos hoje o eixo sociedade, mas já passamos pelo eixo pessoas e o eixo negócios. Então, eu peço que vocês baixem o Trend Book e vocês vão receber o estudo compilado com os principais insights e resultados de cada um dos Trend Books. Vai se chamar Conexão. Nos próximos meses, vocês já irão receber o link para baixar esse estudo compilado sobre o longevidade. E justamente pegando um pouco de carona no que a Laila disse, que o impacto ele não é só na saúde, ele acaba afetando diversos setores, e por isso é tão importante, além de gerar o conhecimento, que é óbvio, talvez o principal insumo educacional, né, que a gente gera, mas como que a gente dissemina esse conhecimento. Então é importante, sim, que a gente tenha esses eventos para sensibilizar, conscientizar todos nós. Peço que vocês compartilhem esses estudos nas suas organizações, porque muitas vezes é um clique que falta para a gente entender como que isso afeta a nossa realidade, o nosso ambiente de negócio, os nossos setores e segmentos. Então, esse novo ciclo do FDC Longevidade em 2021, uma das novidades que nós vamos trazer são os estudos setoriais. Várias empresas têm nos procurado, querendo compreender como que a revolução da longevidade, o envelhecimento da população afeta na sua realidade. Então, nós estamos conversando já com diversas empresas no mercado e vamos soltar estudos setoriais, além do desdobramento desses três eixos, que a gente continua trabalhando o impacto no âmbito do indivíduo, no âmbito social, da sociedade como um todo, e no âmbito também dos negócios. Eu convido vocês, quem tiver interesse em colaborar, quiser entender como pode participar, como eu já vi perguntas no chat também, por favor, entrem em contato conosco. É sempre um prazer a gente poder debater, conversar, estudar as formas de colaboração. Um outro aprendizado, que só para finalizar, que eu tive muito grande, é que a gente fica muito feliz, enquanto escola de negócios, de ver o quanto as organizações estão se engajando cada vez mais no tema diversidade.
e diversidade em todos os aspectos. A gente sabe o quanto isso é importante para a convivência, para a melhoria do ambiente de negócio, enfim. E a gente entende que é preciso jogar luz na diversidade etária, que muitas vezes não é tão falado, mas que vai cada vez mais impactar as nossas vidas para melhor, obviamente. Eu queria, então, finalizar agradecendo, primeiramente, a todos vocês que nos acompanharam, a Unimed BH, que é uma grande parceira da Fundação Dom Cabral, há longa data, e que compartilhou dessa causa conosco desde o início e confiou a nós esse trabalho. Queria agradecer muito a Hype 50+, na figura da Layla, transmito os nossos agradecimentos para todos que fazem parte da Hype. Foi um prazer ter vocês como parceiros técnicos, e nós queremos continuar essa parceria nos novos estudos. Eu agradeço muito a Cris Guerra por nos brindar com contribuições valiosas. Cris, realmente é um prazer para a Fundação Dom Cabral, para a Hype, para a Unimed, ter você aqui nesse debate conosco. Todo e queria mundo. Também agradecer a toda a equipe de back-office que faz o evento acontecer, a professora Thalita por ter conduzido o dia de hoje, e um agradecimento especial à professora Michele, que tem coordenado essa iniciativa de muito sucesso na Fundação Dom Cabral. Muito obrigado, pessoal, e não podia desejar outra coisa a não ser saúde para todos nós e todos os seus. Obrigada. Rodrigo, ficamos com essa fala do Rodrigo bem especial, que acho que já fez às vezes até da minha fala, Rodrigo. Eu vou agradecer e não vou citar o nome de todo mundo para não ser repetitiva, e dizer que lá no início, quando a gente abriu, eu falei um pouquinho de a gente olhar a intimidade daquilo que a gente tem estranheza, daquilo que é desconhecido, ou daquilo que a gente cria distância. Porque dessa forma a gente se aproxima, né? E essa talvez seja uma ponte e um caminho. Então, eu, desde que comecei a entender mais, através da Michele, o tema da longevidade, eu descobri que a gente não está falando de futuro, a gente está falando de presente. Então, que a gente possa estar presente e trazer isso para o agora. Muito obrigada a todos. O link está aí no chat do Trendbook, mas vocês também, quando se inscreveram e deixaram os e-mails, vão receber também via e-mail. Desejo que as nossas intenções tenham sido honradas aqui ao longo desse nosso tempo. Parabéns! Juntos, construímos nossa história. Com os pés no chão, a saúde em dia, e o olhar lá na frente, conectados com o mundo e a melhor medicina. A medicina tratada com vocação, conhecimento, diálogo e paixão. Para continuar sendo, todos os dias, a escolha de cada um dos nossos clientes. Unimed BH. Todo dia, um jeito melhor de cuidar. O mundo já vinha mudando e vai continuar a mudar. As transformações foram aceleradas e, diante de tanta incerteza, uma certeza: é preciso reaprender ao longo da vida. Também fomos desafiados a nos reinventar, mas a nossa tecnologia é a aprendizagem. É ela que regenera, adapta e transforma. Entregamos novos formatos e novas maneiras para ser relevante. Diversas organizações e profissionais confiaram na FDC para buscar novas respostas. Líderes que não esperam o melhor momento para agir, mas criam esse momento. Empresas que estão influenciando a construção de um novo mundo. Nossa equipe sentiu, evoluiu, o propósito iluminou. Nossos professores continuam sendo mestres em ensinar, compartilhar e também em aprender. A pandemia deixou mais evidente que precisamos uns dos outros. Articulamos uma grande rede pela prosperidade. Renovamos nossa crença de que não basta ser uma das melhores escolas de negócios do mundo. É preciso ser uma das melhores escolas para o mundo. Fundação Dom Cabral. Para ser relevante.